Fala, Batera, tudo bem com você? Vamos trocar um papo reto aqui, um pouquinho antes de começar esse vídeo. Talvez você esteja meio desmotivado, você toca na sua igreja, mas, pô, você não é escalado para tocar nos principais cultos, nem nas grandes conferências. Talvez esteja na hora de você dar o primeiro passo rumo à tua evolução como músico, como artista e também como ministro. Então, se você se encontra, né, dessa forma que eu acabei de falar, desmotivado, né, tipo assim, desanimadaço, acha que não está conseguindo evoluir, crescer no teu ministério, eu quero te fazer um convite para a imersão Bateria no Louvor, que vai acontecer nos dias 2, 3 e 4 de fevereiro, meu querido. Vai ser um evento sensacional, onde eu vou compartilhar com você tudo que eu fiz, os meus erros e os meus acertos, e tudo que eu estudei e a forma que eu me preparei para hoje poder viver exclusivamente do meu ministério, tá? Então, a única coisa que você precisa fazer, clicar no link que está aqui abaixo na descrição. Você vai se inscrever, eu vou te mandar um e-mail e você precisa clicar no link do e-mail para que você confirme a sua inscrição e participe conosco da imersão Bateria no Louvor nos dias 2, 3 e 4 de fevereiro. Chegou a hora de você crescer, evoluir, sair da mesmice e mostrar que você é sim um adorador de excelência, que sempre vai dar o melhor para Deus. Vamos para cima na imersão Bateria no Louvor. Onde estou? Será que o mal me dominou? Será que eu me tornei como os vilões que eu tanto criticava? Os fariseus que eu tanto odiava? Verdade me desmascarou. Tentei deixar pra lá, mas meu pecado é mais que um momento. É a vida inteira contra o mandamento. Desamor, milhões de obras sem valor. Eu não consigo amar quem não enxerga a vida como eu vejo. Quem não entende a Bíblia como eu leio. Outro Deus. Que não crê no amor.